Um abraço para você que se liga na TV Mais ABC. Falamos da Copa Santo André, jogo que reúne União Andreense que atua com uniforme branco e azul contra o Jardim Irene que atua aí com uniforme todo vermelho. Esse que é o segundo jogo na primeira partida deu o Jardim Irene por 3 a 2 e o precisa da vitória aí para levar. O jogo para os pênaltis. Vitória por um gol de diferença vai para os pênaltis. Vitória por mais gols. Aí o União Andrense avança. Vamos passar as escalas. Primeiro com a equipe do União Andrense, que vem a campo com o número 90, Pajé. Então vamos com a escalação da equipe do União Andrense, que vem a campo com o número 97 Pajé, 2, Ricardo Cavalo, 3, André, 4, Somália, número 8, Wilson, 21, Ivan, 11, Edmael, 10, Joel, 7, Escurinho, 17, o Negolov. E o número 6, Wesley. Essa é a equipe do técnico Marcel. União Andrense escalado, do outro lado, Jardim Irene. Aqui vem a campo com o número 1, um, Cado. 2, Rodrigo. 3, Beto. 4, G. E meia dúzia o Paulo Sérgio. Número 5, Goi. Vamos acompanhar esse ataque do Jardim. Irene vai saindo do gol e ficando tranquilo com ela o Pajé. Então, completando: número 5, Goi. 7, Bruno. 8, Lúcio. 9, Gé. 10, Felipe. E o número 11, o Aidan. Olha aí a equipe do Jardim. Irene chegando. A bola tá viva. Pode pintar o primeiro gol. Vem o Jardim Irene para cima, vai para o chão. Fica reclamando de pênalti o banco do Jardim Irene, mas o árbitro mandou seguir. Não deu a penalidade. Jardim Irene, que o técnico é o Daniel. Árbitro do jogo é o Heraldo de Holanda Moura. Assistente número 1, um, Guilherme Moura. E o assistente número 2, o Bruno Mascarenhas Moura. Jogo começa quente aqui no campo do Nacional. Em Santo André, isso que é um clássico, né? Um clássico entre o União Andrense e o Jardim Irene. Primeiro jogo tivemos cinco gols, a expectativa de um grande jogo nesta segunda partida. Tem uma falta perigosa a equipe do União Andrense. Vem para cobrança ali o Joel, autorizado. Levantamento para dentro da área, vem o chute para o gol e ela vai à esquerda da meta do goleiro Cadu, que só acompanhou a saída de bola. Era o Somália, hein? O Somália que estava lá dentro da área, o zagueirão da equipe do União Andrense. Bate o cado. Aqui na direção do Rodrigo. Jardim Irene chega no toque de bola. Aidan fez o passe na frente. Mais uma vez o Rodrigo. Aí foi bem na recuperação o camisa número 10, o Joel. Os jogadores do Jardim Irene ficaram reclamando ali de um recuo. Mas o árbitro não entendeu assim. Vai, vai, vai. Segue tudo igual, 0 a 0 É tá a TV Mais ABC trazendo para vocês as emoções da Copa Santo André. Segunda partida entre União Andréense e Jardim Irene. Tem arremesso lateral. O Jardim Irene chega ali pro toque O camisa número 10. O Felipe. A recuperação do União Andrense. Recebe o camisa número 8, o Wilson. De pé direito, fez o lançamento lá pelo lado direito. Na área, pede o cruzamento, vem o toque para dentro da área, afasta como dá ali. O Rodrigo. Tem arremesso lateral, a equipe do União Andrense. segue 0 a 0 aqui no campo do lá, Nacional. Lá, Tem lá, arremesso lá, lateral a equipe lá, do União Andrense. Aí o arremesso lá, lateral, lá, cobrado para dentro tá da área, bola passa por tá todo lá, mundo, lá, Somália! Tá Não consegue o desvio, lá, o zagueirão lá, Somália. Lá, Ainda perto União Andrense, teve um empurrão ali. Vem o levantamento para dentro da área, saiu do gol, cada errado. A antecipação do jogador do União Andreense. O Cado saiu todo estranho ali, o goleiro do Jardim, Irene. E quase o União Andreense consegue abrir o marcador. O jogo começa muito quente aqui no campo do Nacional. No bate-rebate, ela sobra com o União Andreense. São é o número 10, o Joel. Aí vem o chute de longe, mas o jogo já está paralisado. Não vale a finalização do camisa 11 Edmael. O Heraldo de Holanda Moura pegou a falta para o Jardim Irene. TV Mais, ABC, a TV mais perto de você. Auto Shopping Global, um mundo de carros para você. Jogo vai ser reiniciado aqui no campo do Esporte Clube Nacional em Santo André. Aí o lançamento na direção do Aidan. Aidan tenta evitar a saída de bola, consegue, faz o cruzamento, ela pega na marcação. A bola ainda sobra com o Jardim Irene, que tenta chegar com o seu camisa número 10, o Felipe. Pé esquerdo, gira todo o jogo lá para o lado esquerdo. Vem o cruzamento para dentro da área, afasta a zaga com o André. Lá sobra com o União Andrense tenta puxar o contra-ataque. Aí o toque do Wesley. E aí pegou na mão, né? Pegou na mão e o primeiro cartão amarelo. Cartão amarelo pro camisa número 2, o Rodrigo. Rodrigo recebe o cartão amarelo. Faz a cobrança, Ivan. Aí o lançamento do Somalia. Não conseguiu dominar legal o Pajé. Lance paralisado. Tem cobrança de falta no campo de defesa. A equipe do Jardim Irene. A TV mais ABC trazendo para você as emoções da Copa Santo André. Lembrando que é a segunda partida. Primeiro jogo: 3 a 2. Pro Jardim Irene, que joga pelo empate. Aí o lançamento na frente. Pra correria ali do camisa 7. O escurinho vem a sobra. O chute de longe. Cadu faz a defesa. Chute de longe do Joel. A defesa do Cadu em dois tempos. Neão é um Andreense começa melhor. Tem as melhores oportunidades neste primeiro tempo até aqui. Arremesso lateral cobrado. Bate-rebate, ela vai no meio. O Ivan tenta brigar, não consegue. Recupera o Jardim Irene. Que chega, pode pintar o primeiro gol. Viu o chute, pegou mal. Pegou mal o Aidan. Tava na cara do gol. Camisa 11 do Jardim Irene. O Aidan teve a chance de colocar a bola na rede, mas bateu mal o Aidan. Tenta sair agora do sufoco União se não conseguiu o domínio. O escurinho. A briga segue intensa aqui do lado direito de ataque do Jardim Irene. Aí é o arremesso lateral cobrado. Faz o trabalho de proteção, Felipe. Bom camisa 10 do Jardim Irene. Vem o toque na frente, chega o Somália, afasta o perigo. No bate-rebate, -bate. ela sobra com o Jardim Irene. Bola era pro Aidan, não deu para ele, vem o chute de longe. Espalma, Pajé. Uma pancada do camisa número 612. Na verdade, o número 5, o Goi. Uma pancada. Bateu bonito na bola. Teve o um desvio e que grande defesa do goleiro Pajé. Melhora no jogo o Jardim Renia, O levantamento para a área. Mais um escanteio. Mais um escanteio para a equipe do Jardim Irene. Já foi autorizado. Vem o levantamento na segunda trave. Subiu a zaga do União Anderense para afastar. Tenta puxar o contra-ataque. Esse é o número 10. O Joel perde a bola. Felipe. 10 contra 10. Melhor para o Joel que bate por último na bola. Tem arremesso lateral o Jardim Irene. vem para movimentação Rodrigo. Recebe Felipe. Já saiu da marcação. Faz o toque, a tabelinha. Felipe chega bem o Ivan. Sai jogando União Andrense. Vem o passe na frente. Vacilou ali o Negulov. Tenta sair do campo de defesa, o União Andréense, ficou reclamando de falta ali. O árbitro mandou seguir. Vem o Jardim Irene, o carrinho por baixo, tudo legal. No bate, rebate, ela sobra o chute pro gol. Vai por cima da meta. Na tentativa do Bruno. Camisa número 7. Bruno. Uma jogada que parecia que não daria em nada. No bate, rebate. Ela sobrou pro Bruno que pegou de primeira. Manda por cima do gol. Do goleiro pajé Pajé que joga com a camisa número 97. TV Mais, ABC, a TV, mais perto de você. Clique Mac. Tudo que seu carro precisa em um clique. Aqui vem pro ataque a equipe do União Andrense. Tem lateral pelo lado esquerdo. Vem então o Wesley. O Wesley que tem o apelido aí de LET. Recebe o Joel. Toca atrás. Vem o chute de longe. Chute fraco para a defesa do Cado. Riscou de longe ali o Wilson. Camisa número 8. O Cado que joga ali com a camisa da Croácia. No gol do Jardim Irene. Esse é o Bruno. Fez o passe do lado. Aidan. Não foi nada. Mandou seguir o árbitro. Felipe. Encosta para jogar, recebe agora o lateral direito, Rodrigo. Toque errado, Rodrigo. Joel. Dá um tapa na bola, falta. Falta, falta do camisa número 8, Lúcio. Falta para o União Andrense. Obviamente tem mais pressa, pois precisa do resultado. Joel fez o passe tentativa do chute de longe não deu certo ali do escurinho, mas um chute pro gol tá arriscando hein, tá arriscando o time do União André não tá acreditando muito não no, no goleiro Cado o Wilson, toda vez que recebe ali na entrada da área, ele arrisca aí a cobertura, sai do gol tranquilo ali o Pajé. segue tudo igual no campo do Nacional 0x0, Jardim Irene e União Andrense, esse é o Felipe, habilidoso. Pra lá, pra cá, faz o passe na frente. Pra correria do Bruno. Rolou atrás, Aidan tentou o passe. Ela sobra ainda com o Jardim Irene. Aí a jogada do Camisa 8. Veio chute pro gol, vai para fora. Lúcio, grande jogada do Lúcio. Chegou de pé em pé o time do Jardim Irene. O Lúcio recebeu, cortou a marcação, chutou de fora da área e se vai pro gol. Era um abraço, hein? Era um abraço pro goleiro do União Andréense, o Pajé. É para cobrança do tiro de meta. O pajé Deixou ali pro camisa número 3 o André. O André que faz a dupla de zaga com o Somália. Recebe no meio o Felipe. Esse é o Lúcio bate aqui na direita Esse é o Rodrigo Aidan não dominou legal Wilson perdeu no pé de ferro aí o recuo não pode pegar com as mãos tem dificuldade ali para a saída de bola União Andreense bola tocada para fora arremesso lateral para o jardim Irene no campo de ataque Vai para a movimentação, o, Bruno, o Rodrigo, o Rodrigo, lateral direito. O Bruno tá ali pedindo a bola, né? O camisa número 7. Recebe Goi. Mais uma vez o Rodrigo. Levantamento para dentro da área, o desvio, o Pagé acompanha a saída de bola. E antes que ela saísse, ele pega. De pé direito, despacha para o campo de ataque. Segue no ataque o União Andrense. O Joel fica pedindo aqui do lado esquerdo. Aí perdeu a bola o escorinho. Demorou demais ali acabou perdendo. Felipe. E tome lançamento para a correria do Aidan. O Pajé saiu do gol, deu um tapinha nela. E fica com a bola. Fica também sentindo ali o Aidan. No choque com o Pajé. O Aidan fica sentindo. E o jogo está paralisado para que o Aidan seja atendido. É a Copa Santo André que você acompanha na TV+ mais ABC. Esse que é o segundo jogo, na primeira partida deu Jardim Irene 3 a 2. Expectativa de um grande jogo e que já está acontecendo, né? As duas equipes já tiveram aí boas oportunidades. E claro que os treinadores, tanto o Marcel como o Daniel, aproveitam essa paralisação para passar algumas instruções. Parece que está tudo legal com o Aidan. Camisa número 11, que perdeu uma grande chance. Vai reiniciar o jogo o árbitro Heraldo de Holanda Moura. Jogo reiniciado aqui no campo nacional. Pajé de pé direito bate para frente, na direção do escurinho. Esse é o Negulov. Dominou bonito. Puxou para o pé direito, bateu cruzado nas mãos do Cado. Faz a defesa o carequinha Cado. Aí de pé direito descarrega para campo de ataque. O Aidan tá pedindo ali para voltar ao gramado. Toca a bola o União Andrense. Recebe o Wilson. Tem do lado o Ivan, preferiu o Somália. Aí ele inverte o jogo aqui para o lado esquerdo. Bola perigosa para o Wesley que conseguiu se virar. Joel chega por baixo. A marcação do Jardim Irene. Ivan. Recebe, toca do lado mais uma vez o Wesley. Saiu da marcação, boa jogada do lateral. Tocou para o meio. Vem o chute para o gol do Joel. Vai à esquerda da meta do Cado. Teve espaço. Arriscou para o gol o Joel. Mandou para a linha de fundo. Uma boa jogada agora pelo setor esquerdo do Wesley. É tiro de meta para o Jardim Irene. E a gritaria no banco de reservas é absurda. Tanto do União Andrésio, o pessoal do Jardim Irene está mais tranquilo. Aidan tocou com o Felipe, vem o toque pelo lado esquerdo. Esse é o, camisa número 6 dúzia. O Paulo Sérgio tentava fazer a jogada, fica com a posse de bola no campo de ataque. O Jardim Irene na movimentação. O Paulo Sérgio, Bruno, de novo, olha o Paulo Sérgio mostrando habilidade, rolou atrás. Felipe. Tenta fazer a jogada individual, vai pro chão. Falta em cima do Felipe. Falta pro Jardim Irene, a gente percebe que o Felipe tem muita habilidade, é um dos grandes nomes dessa equipe de vermelho aí do Jardim Irene. Vamos acompanhar essa cobrança de falta. Na bola tá o Bruno, camisa número 7. Na área tá o Jé. Foi também o Lúcio. Subiu o goi. Todo mundo dentro da área do União Andrense. Vem o Bruno para cobrança. Autorizado. Levantamento. A bola vai direto para a linha de fundo. Cobrança perigosa. E agora a confusão, hein? Agora ali o um entreveiro, Entre o camisa número 3, o Beto. Zagueirão que estava tá dentro da área. Mas está tudo legal. O jogo vai ser reiniciado aqui no campo. Do Esporte Clube Nacional, gramado sintético. Para você que não está acostumado aos gramados da cidade de Santo André, com certeza esse é o melhor campo da cidade de Santo André, aqui no Esporte Clube Nacional. Recebe o Felipe. Aí o camisa número 10. Gosta também de uma graça. Aí não conseguiu fazer a finta, Bruno. Felipe fica reclamando de falta. Boa jogada do Bruno, olhou para a área, fez o cruzamento por baixo, chega a zaga do União Andrense, Wesley, saiu bem, saiu com categoria o Wesley. Aí é o lançamento na direção do Negulov. Sobe também o escurinho, o árbitro parou o jogo e vai pintar cartão amarelo, hein? Cartão amarelo para o Felipe por simulação. Por simulação o Felipe Quis cavar uma falta, o árbitro não caiu na dele. E aí foi e mostrou o cartão amarelo pro Felipe, camisa número 10. E o, os, os bancos ficam nervosos. Os dois bancos. Um quer a expulsão, o outro não gostou do cartão amarelo. Enfim, jogo. Volta a ser disputado aqui no campo do Nacional. União Andrense tenta chegar no campo de ataque. A bola vai ali pro Beto que não quer saber de brincadeira o zagueiro. Bate para fora, arremesso lateral para o União Andrense. E segue discussão, hein? Segue a discussão do Felipe com o Heraldo. Agora é a hora do árbitro... Mostrar a sua firmeza ali, né? Porque não tá fácil pra ele não. É muita pressão, é um clássico. Tem jogador do Jardim Irene caído no campo de ataque, por isso que o jogo tá paralisado. Me parece que é o Aidan, né? O Aidan, mais uma vez, tá caído ali. E cartão amarelo, ó. Recebe o cartão amarelo, o jogador. Do União Andreense. Daqui a pouco a gente confirma para quem foi, porque ele subiu o cartão no meio de todo mundo. Foi para o Wilson. O Wilson, camisa número 8. Tá ameaçando ali, hein? Jogo bastante tenso aqui no Esporte Clube Nacional. E o Jardim Irene vai mexer. Vai sair o Aidan. Vai sair o Aidan e vai entrar. Gersinho, Gersinho com a camisa 14 Vem pro jogo, o Aidan não vai dar para ele não TV mais ABC, a TV mais perto de você Então vai deixar o gramado o Aidan Vem para jogo, camisa 14, Gersinho e o Felipe, camisa 10 do Jardim Irene, veio aqui no banco conversar com a comissão técnica que pediu mais calma, né? Porque ele é um dos grandes jogadores dessa equipe, se não for o, o grande destaque, né? Joga muita bola o camisa 10 do Jardim Irene, Felipe, mas está bravo, tá nervoso com o árbitro, o Heraldo de Holanda Moura. Agora os ânimos estão mais tranquilos aqui no Esporte Clube Nacional vai deixando o gramado agora sim o Aidan não vai dar pro Aidan, Gersinho, camisa 14 entra na partida depois de muita demora o jogo vai ser reiniciado com o lateral pro União Andrense. Vem para movimentação camisa número 6, Wesley. Fez o levantamento para dentro da área subiu a zaga afastou. Ela sobra Cunha Andrense, vem o cruzamento tira a zaga chute de longe vai para fora. Uma pancada do Ricardo Cavalo lateral direito Ricardo Cavalo pegou de primeira, uma bola difícil uma bola difícil mas ele pegou bem na bola ela foi por cima do gol do Cado. Segue tudo igual, 0 a 0 no campo do Esporte Clube Nacional União Andrense, que atua de azul e branco contra o Jardim Irene, atuando todo de vermelho. Essa bola se perde pela linha lateral. A posse de bola é da equipe do Jardim Irene. Na movimentação o Rodrigo dá a resposta o Edmael. Ivan a bola sai a lateral por União Andrense Tem pressa o Ivan Jogou na frente pro Negulov Tenta procurar espaço ali pro cruzamento Tocou pro baixo Joel vira o jogo Cavalo com o Wilson Perde a bola Aí o contra-ataque do Jardim Irene Vai levando o Bruno Dispara pelo setor esquerdo Invadiu a área, chega por baixo A zaga do União Andrense com Somália foi muito bem, o zagueiro deu o bote certo, o bote preciso. Tem arremesso lateral o Jardim Irene. Desperdiçou aí uma ótima chance no contra-ataque. Sua primeira participação ali. O Gercinho. não deu para ele. Recebe o Wesley. Conduz a jogada pelo lado esquerdo. Faz o toque do lado. Edmael com o espaço. A devolução com Wesley. Vai para cima da marcação. Arriscou de pé direito. O pé que não é o bom. Mandou direto pra fora. E o técnico do União André o Marcelo, falou: Não se empolga, meu garoto, não se empolga. Mas dessa vez o Wesley se empolgou. Tenta dominar ali o escurinho. Foi pro chão o Gersinho. O árbitro mandou seguir. Não deu falta, não. Gersinho que acabou de entrar no jogo. Escurinho. Jogo de muita pegada. Muita pegada, principalmente no meio de campo. Bola tocada na frente. Tentou ajeitar o Gé. Lançamento. Sai do gol o Cadu. Fica com ela. E ergueu o pé ali, hein? Ergueu o pé ali o Cadu. Os jogadores. Do união Andreense tá ah, fazem uma pressão danada agora. Se o árbitro desse o pênalti, não seria errado, não, viu? Não seria errado porque o Cado fez a defesa e ergueu o pé ali. E vai pintar mais cartão amarelo. O jogo é nervoso, já era esperado. Esse jogo pegado é um clássico lá do jardim Irene, a verdade é que o Cado se arriscou demais erguendo aquele pé, não pegou como o jogador do União-Andréense está fazendo ali de conta. É claro que ele está usando a malandragem. Agora o Cado se arriscou demais, se arriscou demais o Cado ali deixando o pé em cima do atacante do União-Andréense. Agora a rapaziada tem que se preocupar em mais jogar a bola aí, né? Porque tá muita briga, muita discussão. E estão esquecendo do principal que é jogar bola. Aí o Rodrigo. Pro Felipe. para cima, o Edmael. Falta. Agora eu achei que foi falta em cima do Felipe. O árbitro deu apenas o arremesso lateral. O Heraldo tá ali. Mostrando que é apenas a Emerson lateral. Eu achei que foi falta. O Heraldo se perdeu nesse primeiro tempo, hein? Segue no chão o Felipe. Jogo de muitas paralisações. TV mais. ABC. A TV mais perto de você. Quer construir ou reformar. Madeireira São Caetano. Felipe vai se levantando, vai se recuperando. Camisa 10 do Jardim Irene. Segue tudo igual: 0 a 0 Jardim Irene e União Andrense no campo do Esporte Clube Nacional. Aí o arremesso lateral cobrado pelo Rodrigo. Ela se perde de novo pela linha lateral. Mais uma vez a posse de bola. É do Jardim Irene. Arremesso lateral cobrado para dentro da área. Tenta afastar a zaga do União O Wilson foi puxado ali. o Wilson. Bola tocada para o escurinho. Melhor para a equipe do União Andrense. Joel faz o passe com o Edmael. O toque saiu muito forte do Joel. A de bola no campo de defesa para o Jardim Irene. E cada arremesso à lateral do Jardim Irene é uma demora incrível, né? Lembrando que o empate é do Jardim Irene. Arremesso lateral do Wesley. E Dimael. Faz o toque com o zagueirão André. Inverte o jogo lá na direita com o cavalo. Bola de novo com o Wilson. Bola para o escurinho. Procura alguém para jogar. Toque no meio. Ivan. Enfiada de bola para o Negolov. Tira a zaga. Saiu do gol, Mais uma vez com a perna esticada. Somalha dá resposta pro o União Andrense. E o árbitro para o jogo. Para o jogo. Vamos ver o que, que o Heraldo vai. O Heraldo está chamando a atenção do Cado. Essa perna esticada lá, Fábio Costa. Fábio Costa que jogou muito tempo no Santos, que gostava de sair desta maneira. O Heraldo foi lá conversar com o Cado. Verdade é que o Heraldo não precisa falar nada, né? Precisa aplicar a regra. Se ele acha que o jogador, que o goleiro do Jardim Irene quer atingir o atacante do União Andréense, que marque o pênalti. Mas não tem que avisar nada. Gercinho tirou ali de trás o Somália. Olha, lá, foi lá na arquibancada, na torcida. É arremesso lateral para o Jardim N. Tentar sair de trás União-Dracense. Chega a zaga do Jardim Irene com camisa número 4. O Gi. É arremesso lateral. Tem pressa União Andrense. Joel. Precisa aparecer, aparecer mais no jogo. Camisa 10 Joel. Começou bem, mas depois sumiu o Joel. E o árbitro para o jogo dá uma falta para o Jardim Irene. Falta do Edmael. Camisa número 11, Edmael. Falta marcada para o Jardim Irene no campo de defesa. Recebe aqui o lateral direito, o Rodrigo. Faz o toque na frente para o Bruno. A bola correu demais, não vai dar para o Bruno. Tiro de meta para a equipe de azul e branco do União Andrense. É a Copa Santo André que você confere, claro. Na TV, Mais ABC. Wesley. Escurinho, domina. Toca no meio. Edmael. Wilson. Ivan. Inverte o jogo lá na direita com. O Ricardo Cavalo. Somália. Wilson. Mais uma vez o Somália. Cavalo. Wilson. O jogo fica lá pelo lado direito. O Somália se complicou, perdeu a bola. Recuperação do Gé. Fez o passe com o Felipe. Dominou. Tentou bater, furo, Furou o Felipe. Num contra-ataque rápido do Jardim Irene. Bola na fogueira ali, o Wilson se esforçou, perdeu. Recuperação do Jardim Irene. Esse é o Paulo Sérgio. Domina, espera a passagem. Faz o passe com o Gercinho, Chega por baixo. André. Foi muito bem o André. E aí o Gersinho comete a falta, mas o árbitro só dá o arremesso lateral. Deu falta, não. Deu o arremesso lateral para o Jardim Irene. Aí vem o levantamento para a área, tirou o André. Ela sobra com o Jardim Irene. Não conseguiu finalizar ali o Gé. E aí teve toque de mão. Teve toque de mão. Cartão amarelo para o camisa 17, o Negulov, Negulov, camisa 17, recebe o cartão amarelo. Colocou a mão na bola ali. Uma falta perigosa para Jardim Irene. passado. mesma coisa Jardim Irene. Na bola tá o Bruno, também o Felipe, goleirão do União Andrense o Pajé tá preocupado. Pelo jeitão vem o Felipe para cobrança. Tá também ali o camisa 4G. Mas é o Felipe que vai para cobrança. Boa chance do Jardim Irene. Quatro homens na barreira do goleirão Pajé. Toma a distância o camisa 10. O Felipe. E o Gé, atacante do Jardim Irene, tá ali ó, no meio da barreira, enxuriçando a vida dos defensores do União Andrense. Vem o Felipe, já foi autorizado. Correu, pé esquerdo na bola, bateu mal. Não foi feliz na sua cobrança. O Felipe jogou em cima da barreira. Arremesso lateral cobrado pelo Cavalo. Recebe do Wilson. Mais uma vez Cavalo. Escurinho. Tentou um passe ali mais sofisticado, melhor para o Felipe. Bola saiu, arremesso lateral para o União Andreense. Um empate vai garantindo o Jardim Irene na próxima fase. Mas tem muito jogo pela frente tem o restante deste primeiro tempo, tem toda a segunda etapa pela frente. Aí o arremesso lateral cobrado para dentro da área, a bola passa por todo mundo, sobrou com o Wilson, bateu cruzado, manda para fora. Manda para fora o Wilson. Finalização não foi boa do camisa 8 do União Andrense. TV mais, ABC, é a TV mais perto de você. Politex, a sua loja no Rude Ramos. Chega pelo lado direito, União Andrense com o escurinho. Fez o passe no meio para o Joel. Erra o Beto. Deu sorte aqui porque o Rodrigo fica com ela. Faz o lançamento de cabeça, toca de. o Wesley Ivan, Somália. Bateu na direção do Joel. Domina no peito, coloca no chão, mostra a categoria. O Joel. Aí demorou demais para fazer o passe, mas o árbitro pega a falta para o União Andreense. Falta em cima do camisa 10 o Joel. Vem para a cobrança o Ivan. Na área subiu o zagueirão André tá também lá o Negulov. Ivan, pé esquerdo, levantamento para área. O goleiro saiu em falso. Goleirão saiu em falso para a sorte dele, é que não tinha nenhum jogador do União Anderense. Olha o contra-ataque do Jardim Irene. Felipe, para lá, para cá, fez o toque do lado. Bruno, dominou de pé esquerdo. Finalizou mal. Mas teve desvio e é escanteio. Escanteio pro Jardim Irene. E fica sentindo ali o Felipe. Felipe, Felipe. Primeiro tempo vai indo embora. Segue tudo igual. 0 a 0 Jardim, Irene e União Andrense. Vai para a cobrança de escanteio o Foi autorizado. Levantamento muito aberto. Bateu mal o escanteio o Gersinho. Edmael. Wesley. Esse é o Edmael. Tome lançamento para o Negulov. Dominou com categoria. Girou. Vai puxando para o lado direito. Aí o Negulov. Wilson saiu da marcação. Arriscou para o gol. Cado. Faz a defesa o goleiro Cado. Uma boa chegada do União Andreense. Mais uma vez com o Wilson, né? Ele domina na entrada na área e sempre arrisca. Mas dessa vez o Cado estava muito bem colocado e fez a defesa. Sai jogando errado. Opa! Falta para o Jardim Irene. Vacilou o cavalo e aí teve que cometer a falta. Uma falta Perigosíssima para o Jardim Irene. E o pessoal não está gostando muito daquela bola, não. Tem uma falta perigosa. Tínhamos aí duas bolas em campo, agora tá tudo legal. Bruno na cobrança, tá também ali o Gersinho, Pelo jeito vai o Bruno, né? Uma boa oportunidade para a equipe de vermelho do Jardim Irene. Teremos mais quatro minutos de acréscimos neste primeiro tempo. Vem Bruno para cobrança. Apenas três jogadores ali na barreira do goleiro pajé Foi autorizado. Bruno, pé direito, manda por cima do gol. Bateu mal, o Bruno. Poderia ter feito algo melhor ali, o Bruno. Finalzinho deste primeiro tempo. Olha a saída de bola do União Andrense. Chega! Cavalo tentou fazer o lançamento, ela explodiu no Lúcio. Arremesso lateral para o União Andrense. Tira ali atrás o Gi. De Gi para o calcanhar, bonito. O toque do do Jé. Felipe, Lúcio. Goi para o Felipe. Toque de cabeça. O André chamou o goleirão para jogar e o Pajé faz a defesa. Sai jogando pelo lado esquerdo. Wesley. Seu é escurinho. Para quem, escurinho? Pra quem? Jogou de graça ali pro goleiro Cado. E aí, o Cado fazendo aquela cera. Enquanto isso, ele tá contando ali o tempo. O Heraldo. Lembrando que o goleiro só pode ficar em posse de bola ali apenas seis segundos. Escurinho. Aí, a briga intensa no meio-campo. O árbitro pegou a falta o União Andreense. Cobrou o André. Escurinho. Toque na frente. O toque foi na frente ali para o Love que não teve o domínio. Lateral esquerdo, Paulo Sérgio, de pé esquerdo, manda para frente. Tem arremesso lateral o Jardim Irene. Não tem pressa alguma o time de vermelho do Jardim Irene. Finalzinho da primeira etapa. Segue tudo igual, 0x0, 0, União Andréense, Jardim Irene. Resultado excelente para o Jardim Irene, que venceu o primeiro duelo por 3 a 2 Aí o Cado sai jogando com o Felipe. Esse é o Lúcio. Lançamento para frente. André deu a resposta, dividida no meio com o Goi. melhor para o Escurinho. Wesley e Dimael. Perde a bola. Recuperação do Jardim Irene. Bruno, lançamento pro o tava adiantado ali, jogando adiantado o goleirão Pajé. André. Edmael. Edmael vacilou. Felipe recuperou. Melhor para zaga do União Andrense. Felipe, toque de calcanhar. Aí a bola se perde pela linha lateral. Posso de bola para o Jardim Irene. Tem pressa o Felipe. Cobrou pro o Bruno. Chega a Somália. Para afastar o perigo e dar aquela chamada no time inteiro. Ela, Felipe. Felipe. Ela, Felipe. Ela. Faz o passe com o Bruno. Tentou chamar a falta. Não caiu na dele o Heraldo. Ivan para o Joel. Aí o Escurinho mostra habilidade, hein? Mostra habilidade, Escurinho. E aí, passa errado. Deu um chutão pro Alto Goi. André. Ajeita o Ivan. Lançamento na frente pro Negulov. Chega Beto. para afastar o perigo. É lateral pro União Andrense. O Ivan já avisou que vai jogar essa bola para dentro da área. Quem sabe a última chance aí do primeiro tempo? Ivan, levantamento para dentro da área, teve toque de mão! Teve toque de mão, é pênalti para União Andrense! Penalidade máxima marcada para o União Andrense! No último lance do primeiro tempo, arremesso lateral cobrado para dentro da área do Ivan, a bola tocou no braço do defensor do Jardim Irene e o pênalti marcado para o União Andreense. Vai o Somália para a cobrança do pênalti. Pode e cartão amarelo, hein? Cartão amarelo o Cado por reclamação. Lembrando que o União Andrense precisa do resultado por um gol de diferença para levar a decisão aos pênaltis. O Jardim Irene joga pelo empate. E claro, se o União Andrense vencer por dois ou mais gols de diferença, avança. Muita reclamação dos jogadores do Jardim Irene, não concordam com o pênalti marcado pelo Heraldo. Tem penalidade máxima para cobrar o União Andrense Somália, nesse finalzinho Somália. do primeiro tempo, nos acréscimos. E vai o Somalia, né? O camisa número 4, zagueirão. Vai para a cobrança do pênalti. Viva forte. Viva forte. Viva forte. Ajeita com carinho ali o Somália. Muita demora para a cobrança do pênalti. hein? Agora sim vai tomando distância o Somália. Somália contra Cado. Pode pintar o primeiro gol do jogo. Já foi autorizado. Somália partiu. Pé direito. Gol. Somália, camisa número 4 é a dele. Abre o marcador no momento que o árbitro dá um ponto final neste primeiro tempo. No finalzinho, Somália coloca o União Andrense na frente. União Andrense 1-0 um, Jardim Irene. TV, Mais, ABC, a TV mais perto de você.